يلا يلا Espero estar enganado, mas estou a ouvir esta avenida um bocado estreita. Espero estar enganado. O que é que vocês acham? Tu achas isto um bocado estreito, não? Yep. Está um bocado estreita. Desculpem lá este comentário, mas é verdade. É verdade. Porque isto daqui para ali está um bocado para. Um bocado para o estreito. Um bocado estreita. Ora, tá. Está um bocado para o estreito. Vai dar problemas. Vai, vai. Pela primeira vez vejo uma loja chinesa fechada. Interessante. Pela primeira vez. Por que será? De março a maio esteve sempre aberto. Agora está fechado. Ups. Lixou-se. Lixou-se. Está um bocado estreito. Dois caminhões aqui não passam. Desculpa lá que vos diga, mas é verdade. Os caminhões ali não passam. Caminhão, um carro também não passa. É um. Isto de largura deve ter para aí, sei lá, 6 metros. Nem isso. Nem isso. Nem 6 metros deve ter largura. Como é que não seria 7? Isto nem 6 tem. Digam aí nos comentários se é verdade ou não. Que isto tem 6 metros de largura devia ter. O que é que vocês acham? Internautas. Comentem, eu agradeço.
Boa tarde. Está tão estreito. E há como? Tão estreito. Uou! What? A sério? Porquê é que as encolheram a via para metade? Ora, olha, vejam aqui, o que é que se passa? Vejam aqui. Oh! Eu que é que as aqui encolheram? Para quê? Encolheram isto tanto. Isto é indignante. Isto é indignante ao pessoal. O que eles aqui encolheram nas ruas de acesso. Bem que eles encolheram. Tão estreito na relação ao carro, na largura que isto tem. Tão pouca. Está tão estreito. Uou. Isto vai dar barraca. Desculpem lá que vos diga, mas isto é irritante. A via está muito estreita, pessoal. Muito, muito, muito estreita. Eu não sei qual foi a intenção da Câmara Municipal fazer uma coisa tão estreita. Ou se é o engenheiro que teve culpa, não sei. Mas isto é muito estreito. É pena. Desculpa, para que vos diga, mas é verdade. E há com uma largura que era suposto ter e que não tem. Olhem aqui um bom exemplo, na Cepsa, aqui que vos mostre, outro bom exemplo da largura que isto devia ter, e não tem. Oh, olha para isto, olha para isto, daqui para lá podia ter mais largura, oh, daqui para ali, podia ter bem mais. Não tem. Tchau. O teu carro da linha azul. Só era a largura que isto devia ter. Com caraças. Podia ter até aqui, até este lance. Até que podia ter largura de via.
seria daqui para ali, a largura total. Só que não é. Foi o que eles roubaram de via. Tudo isto. Que roubaram a avenida de largura. Viram? Já viram? Na barraca que isto fará quando passarem aqueles autocarros pesados? Ou dois caminhões? Não passam. Não passam. Daqui o exemplo. Viram a largura entre o carro e o passeio? O que restava? Portanto, é que a crítica construtiva seria pelo menos aí mais, sei lá, 2 metros de via, 1,5 metro mínimo, adicionais. Pronto, ficava fantástica. O que é que vocês acham? Aqui nesta conversa agradável sobre obras públicas caríssimas e que estão uma grandíssima porcaria. Digam a vossa opinião, não sejam tímidos. Concordam comigo ou discordam comigo? Discordam de mim, aliás. Concordam ou discordam? Pelo menos mais 1,5 metros chegaria. Viram? E ali, a largura. Viram?
cambada de incompetentes camarários. Viram a vergonha que vocês aqui fizeram? Agora comparem a largura da carrinha com a largura total desta avenida. Para mim vai-se passar a chamar Rua Dona Alves Pereira. Que é estreita. Mais estreita que certas ruas. Viram? Se vocês estiverem na internet, escondam-se. Incompetentes que desenharam esta avenida. A sua requalificação. Escondam-se. Vão levar na peida. Não tenho remorso nenhum de vocês. Na vossa asneira. Que é isto? Hello. I like trains. Chuchu. Bom, até outro.